emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Nome da corporação, pela música do Centro Educacional, siga, Comap, data de fundação, 8/4/2019, endereço, Itinga, cidade, Lauro de Freitas, presidente, Provera, vice-presidente, Alain, regente, Alain, coreógrafo, Flávio, histórico. Começamos o trabalho trazendo de volta à nossa comunidade a importância do trabalho com os jovens, trazendo a música para o nosso convívio. Agradecemos a Deus e a todos os participantes. Com vocês, fazendo a sua participação especial, Comap!